Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. A dica de hoje vai ser como fazer um desinfetante, uma multiplicação de desinfetante, né? Render mais, fica bem potente, bem no jeito. Eu já tenho vários vídeos aqui no canal que eu faço muito sabão e sobra aquelas sobrinhas. E eu utilizo aquelas sobrinhas, sabão lá que sobra pra fazer desinfetante. Mas hoje eu vou fazer o mais potente, tá? É bem facinho de fazer, com quatro ingredientes. Eu vou estar utilizando aqui um desinfetante de lavanda, tá? Lavanda. Vou usar um pouquinho desse lisoforme, que é bom, muito maravilhoso. Ele é como conservante também, é maravilhoso para limpeza geral, muito bom mesmo. Aí eu vou estar utilizando 100 gramas de barrilha. Eu amo, sabe que eu amo barrilha, né, gente? Eu acho que o poder de limpeza dele é muito maior do que o bicarbonato. Então eu vou estar utilizando o barrilha. Mas se não tiver barrilha, pode ser o bicarbonato, tá? 100 gramas, o copinho daqueles, tá? 100 gramas de barrilha. E vou estar utilizando 200 ml de detergente, tá? Se você quiser colocar mais, também pode. Esse aqui é o caseiro, tá? Aqueles que faço multiplicação, não tem problema não. Mas pode ser do mercado também, ok? Pode ser caseiro, o que você tiver aí, tá? O mais fácil possível. Então, lá. Aí eu vou colocar, eu tenho ali na bacia 10 de água. Vou pegar e já volto com vocês. Aqui os 10 litros de água, tá? Essa, ó, o negócio aqui no chão. Essa bacia aqui comporta 11 litros. Aqui tem 10 litros de água. Essa aqui é água da chuva, tá, gente? Vou mostrar pra vocês, peraí. Aqui é água da chuva. Acabei, ela tá chovendo aqui, né? Tá escuro agora. Eu peguei dela da chuva mesmo. 10 litros de água, tá? E vou tá colocando aqui o bicarbonato pra tá dissolvendo logo. Vamos lá. Bem facinho de fazer, tá? Ó. É pra ficar bem potente, né? Quero bem potente ele. Não podemos desperdiçar nada. A barrilha, né? Falei errado. Ó, tanta coisa que a gente esquece, né? Bom, já peço pra você, curta e se inscreva. Se você não é inscrito no meu canal, deixe seu joinha. Já manda pro seu amigo, sua amiga. Manda pra 5 pessoas já, pra pessoal ver, aprender. Bora fazer. Você que tem restaurante, você que tá dona de casa. Vamos economizar, minha gente, ó. E é bem facinho de fazer, vocês viram, né? Ó. Vamos mexer até misturar bem, tá? Depois eu vou mostrar pra vocês as coisas que eu faço aqui no canal. Vou terminar aqui primeiro. Ó. Fica bem. Você pode estar limpando os banheiros. Tá jogando no quintal. Limpando a sua casa. Então é maravilhoso. Tá em grande economia. Ó. Aqui em casa tudo eu aproveito. Tudo eu faço economia. Então, economia comigo mesmo. Ó. Dissolveu bem, acho que já dissolveu bem. Deixa eu ver aqui. Não, peraí. Ó. Dissolveu bem, deixa eu pôr a cama aqui embaixo. Aí. Agora eu vou colocar uma tampinha. Dessa aqui, essa tampinha aqui é do lisoforme. Uma tampinha dessa de lisoforme, tá? Deixa eu mostrar isso aqui pra conservar. Se não tiver, não precisa. Esse aqui eu vou colocar só pra ficar bem, porque eu quero bem potente. Então é esse mesmo, tá? Esse lisoforme, além de limpar muito bem, esse é como conservante também, quer ver, ó? Onde que eu vi aqui marcado? Desinfetar a casa. Mata as bactérias. Perfume também, ó. Bota até lavar a roupa também com ele, ó, que beleza. Aí mata até o 99 dos germes e bactérias, ó, fungos. Muito eficiente, então é maravilhoso, tá? Vou mexer um pouquinho pra dar. Deixa eu ver bem aqui, ó. Mexe. Ficou meio branquinho assim por causa da barriga, tá? E depois ele vai se dissolvendo por completo. Esse aqui eu vou fazer pro meu uso, tá? Eu quero limpar, que eu tenho cachorrinho, tem gatinho, então. Eu gosto de estar tudo limpinho. Então, já jogo na varanda, jogo tudo no banheiro, já faço uma limpeza geral. Eu gosto de fazer isso tudo no sábado, ó. Mexeu bem. Opa, deixa eu mexer isso aqui. Aí, vamos estar espirrando tudo esse desinfetante aqui, tá, gente? Tudo. Ó. Vou mostrar pra vocês. Ó, vamos lá. Esqueci de pegar lá o
cor antes. Vou lá pegar depois. Esqueci de pegar. E fica bem clarinho, tá vendo? Se não tiver, não precisa. Até vou colocar só pra dar uma cor, pra tirar uma fotinha. Fica bem legal pra vocês. Olha o cheiro. Nossa. Tá um cheiro maravilhoso. Ah, eu vou colocar um pouquinho também de álcool, né? Não ia colocar não, mas eu vou colocar. Eu lembrei que o álcool também ajuda a conservar também e ficar mais forte o produto. Eu vou lá pegar 50 ml de álcool, tá? Qualquer álcool que você tiver. Pode ser o etanol, pode ser aquele do mercado que você tiver. Eu vou pegar o álcool lá, tá? 50 ml de álcool. Pera aí que eu já tô voltando. Voltei com vocês. Ó, vou pegar o álcool. Vou ser do álcool. Eu vou usar esse 70, tá? Ó. Deixa eu ver se tá aqui, ó. Esse aqui é 70 mesmo, tá? Ó. 70, tá bom? Vou usar 50 ml. Aí. Aí, 50 ml. Vou tá pondo... Pera aí, ó. Só pra... Vou precisar nosso desinfetante, tá? Aí, como eu tô sem... tô sem o rosinha, quando ficar a cor mesmo dele, rosinha, vou colocar vermelho, tá? Faz xadrez aqui mesmo, tá? Umas gotinhas aqui, ó. Vou colocar nem mexendo. Vou duas gotinhas que fica, vamos vendo, vamos vendo. Esse aqui é muito forte, né? Vamos ver. Só ir mexendo com paciência, vamos ver. Um rosinha bem clarinho. Não quero que fique vermelho, não. Por mais uma gotinha só. Vai duas gotinhas, mais uma gotinha. Vamos ver se vai. Pronto, uma gotinha só. Vamos ver. Aí. Só pra ficar bonitinha na foto, né, gente? Como eu falei, esse aqui é pro meu uso mesmo, tá? Eu já tenho aqui no canal, depois vocês dão uma olhadinha depois nas playlists, tá? Tem muita coisa mesmo no canal. Eu tenho a playlist de produtos com soda, sem soda, sabonete, base glicerinada, óleos, extrato, muita coisa legal. Dá uma olhadinha depois, tá? Sabão com soda, sem soda, muita coisa, tá? Produtos de limpeza, variedades, artesanato, tudo pouquinho. Ó, acho que tá bom já, a cor tá ótima, né? Pronto, só isso já tá pronto, pode estar usando sua casa inteira, tá? Vamos ver o cheirinho. Tá muito, muito perfumado, tá? Super perfumado. Aí, ó. Eu também posso estar pondo o borrifadorzinho, tá pondo, jogando no banheiro também. Fica bem gostoso na casa toda também, tá? Fica muito, muito cheiroso. Eu tenho também um vídeo aqui que eu fiz um desinfetante aromatizante. Muito, muito bom. Depois você dá uma olhadinha, tá, gente? Eu vou pegar umas coisinhas que eu faço pro canal, só um pouquinho. Gente, isso é detergente, né? Vamos colocar aqui o detergente, meu Deus do céu, ai minha cabeça. Vou tá colocando aos pouquinhos, tá? Coloca e mexe, não tem segredo. O detergente ajuda a limpar, a tirar sujeira, limpa tudo, né? Então, é muito de espumar também, então, completa aqui nosso produto. Esqueci, tava lá atrás da bacia, ô cabeça. Ó. Não tem mistério, não muda nada, tá, gente? Só vai espumar mais, fica bem no jeito, né? Deixar mais forte o nosso produto, só isso. Ó, que belezinha. Ó. Tá, pra vocês estarem vendo a câmera. Cadê o potinho? O potinho agora aqui no chão. Cadê o potinho? Aqui. Mostrar pra vocês estarem vendo, tá? Ó. Ficou maravilhoso. Ô, oh, beleza, ó. Ó. Tá ótimo. Ficou um rosinha bem clarinho, tá vendo? Que beleza? É, muito potente, tá? Pra limpar os quintal. Você tem seu bichinho, seu gatinho, seu cachorrinho. A limpeza da casa, do quintal, tudo, banheiro, tá tudo. Limpeza geral, tá, gente, ó. Tá? Pera aí que eu já venho com vocês. Olá, meus amores, voltei, tá? Já coloquei tudo nos recipientes, ó. Coloquei um de 5 litros, um de 3 e um de 2. E tem mais um lá, deixei lá no banheiro já, né? Deixei isso pra tirar foto, fica bonitinho. Eu tirei foto já. Ó, tá vendo? Ó, o tantão que rende. Tá espumando, daqui a pouco ele abaixa a espuma, tá? Fica no jeito, ó. Ó, quanto economia que a gente faz. Pouquinha coisa, faz muita coisa legal, tá vendo? E aqui algumas coisinhas que eu faço no canal. Vou mostrar pra vocês, tá? Ó.
Esse aqui que eu fiz esse tempo agora, né? Você no canal também. É um sabonete aromatizante, né? Com florzinha. Muito bonito de presente. Pra você deixar no seu escritório, no lugar que você trabalha. Pra presentear alguém também. Olha que belezinha. Bem facinho de fazer, tá? Depois olha no canal aí como que eu faço. Olha, lindo, né? Aqui é o sabonete que eu faço também. Esse aqui foi uma multiplicação que eu fiz. Olha que belezinha. De erva doce. Erva doce, tá? Ó, ela tá no jeito. Aqui é um kitzinho que eu fiz também. Eu fiz com creme de... creme que eu fiz com sebo de carneiro, né? Eu vendi todos esses dos cremes, né? Aí ficou esse aqui só. Ó, sabonetinho e sabonete líquido. Ó, que belezinha. Esse aqui foi com água de coco que eu fiz no canal. Tá muito bom também. Esse aqui foi pra manchas, né? Ó, tijolo. Bem durinho, muito bom. Pra manchas no rosto, melasma. Essas coisas assim. Depois eu vou lá no canal aí, tá? Nas playlists, tá? Esse aqui é outro que eu fiz também no canal. Ó, que lindo de coração. Que lindo, gente. Muito fofinho, né? Tá vendo aqui, ó? Você está vendo, ó, que bonitinho. Esse aqui foi um sabão que eu fiz, mas eu vou gravar. Não gravei, não deu tempo ainda, tá? Tá lindo, ó. Tijolão aqui, ó. Tijolo. Ó, que belezinha. Então, quanta coisa tem aí, né? Vamos dar uma olhadinha depois, tá? Então é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Todos com Deus. Beijinhos. Até mais. Tchau, tchau.